Dum. It is. Vamos lá, Mimi. Vamos lá. Agora o mapa. Avignon? Ah, eu lembro desse mapa que só tinha sniper, lembra? Fumou de sniper do lado do outro. Pois é, esse é bom, esse. Vamos pegar sniper pra tentar. Vamos ver o que vai Ah, dar, né? não, vou com me atar mesmo. Agora uma arma boa é essa daqui, se chama R5GL, ela é muito boa. Só que ela é pouca munição também, né? Na hora que acabou a munição aí quebrou. Mas ela é excelente, gostei dela, hein? Eu vou arriscar de sniper, vamos ver o que vai dar, né? Eu acho que o meu congelou. O teu congelou? O quê? Ah, tá guardando o Adalberto. É, tá carregando ainda um jogador ali. Vamos me atar. Trocando de arma pra gostar. Ninja, ninja. Ixi, esse lado é ruim, não é? Não é esse lado que é ruim. É. Eu fui pro lado errado, vou acabar morrendo antes do tempo. Toma, dorme. Vadia, me matou. Só porque eu fui do lado errado. Mas agora eu já sei pra onde ir. Dorme. Dois já mandei dormir já. Filho de uma. Tem aqui pela dorme. Esquerda, ninguém mata, tem três. Olha, droga, agora que eu mirei na cabeça do cara, eu tomei. Mais um. vamos lá, Mimi, vamos lá, vamos ganhar, Mimi. Quase matei ele. Vambora, ué, tô tentando, né? Droga, velho, o cara veio de frente aqui, ó. Toma, me vingança. Vai sair. Vadia, arranquei metade da sua vida, pelo menos. Toma. Morri de submetradorinha, hein? Ó, o sniper ali, ó. Olha lá, olha lá. Tá me atirando. Me sapecou. Lá no canto direito. Droga, tinha um cara lá longe. Aqui tem um cara no canto direito mesmo. Só que tem um sniper lá longe, tá? Aí tá dando cover pra ele. Gente, não consigo matar esse infeliz. Olha lá, ó, de novo, cara. Então tá, tiozinho, relaxa. Você vai achar o teu. Me deixou com 4 de vida só. Aí. Tô morrendo que nem outro. Toma, desgraçado. Dorme. Olha, cara. Toma. Droga, velho, que foi atirar. Matei, filho da mãe. Nosso time tomou um fracasso, hein? Vou te contar. Tem dois parados aqui? Ah. Tomou nas costas. Matei dois pelo menos. Matei dois. Toma na cara. Bom. Toma na cara. Toma na cara. No teu crânio. Como é esse tiro aí, cara? Vai.
Toma, levanta esse cantinho. Droga, vem dois aqui pela direita. Baca. Tem uma piranha. Que mulher rara. De raiva de mulher que dá. Ah, acabou a munição. Fila da mãe. Ah, pertinho. Vamos ver com essa como que fica depois. Toma. Ó, tem um cara por trás, me atirando horrores. Toma também. Agora acabou minha munição. Cara, ah, tinha o do outro lado. O cara tá aqui desse lado, ninguém me ajuda, ó. Vem pela direita, Mimi. Que é melhor. Tô indo pela esquerda. A direita eu não sei jogar. Tá bom, então. Não dá nada, não. Deixa aqui. Se é bobo, eu vou. Não, mas eu não sei jogar. Vamos ver como é que é. Tem um cara lá do outro lado. Vai pela direita, direita mesmo. Ai, o cara aqui na base. Morri. Tem um cara na base? Ah, pesquinha. Já matei. Filho da mãe, essa arma parece que não funciona. Droga. Cara, deu um lag nervoso agora. Ai, me matou. Caramba. Cheat. O cara tá onde? Tá atirando? Tá aqui embaixo, cara. Tem dois aqui pela direita. Matei um. Tem outro. Tô vendo o outro. Ai. Xixus. Xixus do céu. Tá difícil. Droga, não tinha munição, cara. Quer dizer, tava com 10 de vida. Assim. Ai, tá me matando, bonito. É aqui. Alô, a direita. Eles estão à direita aqui, eles estão atacando já. Ai, Jesus. Caramba, que merda, eu atirei no cara, toma. Esse sniper ter duas coisas muito enroladas. E tem alguém de lado. Um cara de lado. Tem um cara embaixo aí, ó. Tá difícil ficar viva por aqui. É, ele tá aqui, ó. Tá aqui embaixo. Ai! A mulher me matou com a faca. Ela veio aqui na onde a gente tá. Ah, não. Cara, vigarista. Matei. Mas tem um cara lá de cima, lá, que tá sapecando legal ali. Não, não dá pra ficar aqui na direita, não. Tá perdendo. Na direita eu sou péssima. Toma. Esse cara já tá em 100, a gente tá em 79 ainda. O cara veio do lado. Ai, o meta tá toda hora invadindo a base pela esquerda. Tá, tô te falando. Olha lá, vadia aqui. Vai, vai matar. Matou. Eu ia matar ela, mas minha arma aqui que acabou a munição rápida. Era essa vadia que eu tava matando aqui. Tô te falando. Toma, cara dela. Toma também. Ai, que raiva. Preciso da minha granada, cara. Não dá. Ah, tá vindo aqui de novo, hein? Toma cuidado. Tá atrás do carro no começo, né? Eu tô na esquerda. Que não dá, não. Parti pra cima pra sobreviver. Ai! Esses caras não atiram! Ficam olhando pra nossa cara! Ai, esses amigos. Toma.
Turca à direita aqui, vai invadir de novo, quer ver? Tô tentando manter a posição da esquerda, mas meus coleguinhas são péssimos. Olha lá, tem um cara atrás do carro, cara. 122, 105. Ui. Cabeça, headshot. Headshot na cara. Falta mais outro aqui. Agora eu matei bem. Chega, acabou minha munição. Toma também, 4 seguidos. Vadia, tinha que ser a vadia aqui. Vamos ver aqui, tô sem munição agora, cara. Vai, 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 corre. Nossa, esse cara foi tirou bonito aqui, mano. Toma também. Faltou pouquinho pra essa vitória. Né? Toma. Estamos quase virando, hein? Vadia! Caraca, ela já me matou 8 vezes. Putz, querida, mulher escrota. Cara. Quase, mas tá difícil dessa escrota aqui. Falta 12 segundos. Aí, ela veio e me matou de novo. Eu consegui matar um e deu 30, mas. Eles ganharam 33, por 2. 34. Perdemos já. Aí. 36. Mas foi bonito ainda, hein? De sniper aqui mais deu umas. Ou menos, a gente ganhava mais antigamente. É, então, mas de sniper foi umas mitadas loucas ali que eu consegui acertar o povo 4, 5 vezes seguido matando. Por um lado foi bom até, né? Não vou falar assim. Mas essa mulher me irritou. Ah lá, ó, de sniper ainda consegui. Pô, eu tava em segundo, cara. Fiquei em quarto. Então, de sniper ainda eu brinquei de sniper. Olha lá, eu fiquei por dano e por mais mortes. Pontuação mais alta. Foi a minha. Mentira. E 32 kills só de sniper, Mimi. Foi bom, hein? Foi bom. Gostei. Não foi aquela vitória maravilhosa, mas pra mim foi uma grande conquista. Matar 32 de sniper foi foda. Foi bom. Foi uma cagada boa.